Must. Oferecimento. Óticas Diniz, a maior rede de óticas do Brasil. A liberdade é o caminho, Slap tem seu estilo, é só seguir seu estilo. Avenida João Pessoa, Marabunga, Marte Moda, Centro. Grupo Norte Empreendimentos, atuando no presente, com um olhar atento no futuro, consolidando sua trajetória de sucesso. Guararapi Sushi Restaurante, a melhor opção em comida japonesa. Prefeitura, trabalhando para você, juntos construindo a fortaleza dela.